E agora divirta-se colorindo com os livros de colorir JAP. 102 páginas cheias de desenhos de animais kawaii, esperando para serem coloridos. E por apenas $5.25. Disponível na Amazon. O que você está esperando para começar a colorir? Digitalize este código QR para ir para a Amazon ou procure na Amazon, com este texto em espanhol.